Será que tem como agilizar a nossa expansão de consciência, o nosso desenvolvimento pessoal, a nossa melhoria? Ou será que não? Não tem como agilizar. Mas a gente sabe que existem coisas que retardam. E como a gente evitar essas coisas que retardam a nossa vibração de estar alta, a nossa energia de estar motivada, positiva? Se você já se questionou sobre isso, acompanhe esse vídeo comigo até o final, que é sobre isso que vou falar hoje. Se você não me conhece, muito prazer, eu sou Priscila Bressindi, sou escritora, palestrante, estou aqui no YouTube num desafio de 365 dias, onde todos os dias eu trago um vídeo novo para compartilhar o meu diário do meu desenvolvimento pessoal. Eu já trouxe aqui várias resenhas de filmes, de livros, reflexões, análises que eu tenho feito no meu dia a dia. Também compartilhei algumas coisas que eu estou aprendendo no meu curso de psicanálise. E eu, nesse desafio, arrumei mais 3 companheiros, que é o William Carvalho, do canal Visão Estratégica, a Rosilene, do canal De Tudo Um Pouco, e a Lúcia Martins, que fala de autoestima com foco no desenvolvimento pessoal. Abaixo desse vídeo, na descrição, tem os links para que você possa conhecer esses canais, os links das minhas redes sociais e o link do meu livro na Amazon. Este é meu livro, O Poder do Magnetismo Pessoal. Aqui tem os passos necessários para que qualquer pessoa goste de você. São passos simples, passos de empatia, que você fará não só bem a você mesmo, né, que trará mais amigos à sua disposição, mas também à própria pessoa. Então fará bem para ela, enquanto você faz bem para você também. Então são passos que eu utilizo até hoje, transformaram a minha vida, tenho certeza que transformarão a sua. Então não esqueça de olhar na descrição do vídeo, tem muita coisa lá. Quero agradecer muitíssimo por estar aqui me acompanhando, por essa oportunidade de poder compartilhar aqui os acontecimentos aí do meu desenvolvimento pessoal. Então você é muito, muitíssimo bem-vindo aí nesse canal. Então se você já gostou, já deixa seu like, já deixa um comentário, uma sugestão para o próximo vídeo. E hoje eu resolvi falar um pouco sobre coisas que retardam o nosso desenvolvimento pessoal, a nossa expansão da consciência, a nossa melhoria contínua. Coisas que realmente baixam a nossa vibração, coisas que trazem pensamentos e emoções negativas para a nossa vida e que realmente dificultam que nós possamos, assim, ter uma vida melhor em todos os sentidos. Eu fiz há um tempo atrás um vídeo de 5 coisas que baixam a nossa vibração, a nossa energia vibracional. Eu recomendo que você veja esse vídeo, porque ela está falando várias coisas, como, por exemplo, das músicas que a gente ouve, dos livros que a gente lê, das amizades que a gente tem. Então, essas coisas realmente baixam a nossa energia e pode deixar a gente suscetível a ter pensamentos mais negativos. Principalmente as últimas notícias, essas notícias sensacionalistas que só trazem desgraça, que só trazem, só fazem com que aumente o nosso medo, a nossa preocupação diante das coisas que estão acontecendo ao nosso redor. Então é um fato que acontece sim, desafios todos os dias para que a gente possa melhorar. E isso é bom, isso não é ruim. Mas da maneira como é trazido, também é a maneira como a gente reage. Então se é trazido de uma maneira negativa, de uma maneira sensacionalista mesmo, de uma maneira a deixar que você foque apenas no lado negativo da situação, então sem dúvida isso vai te deixar preocupado, ansioso e baixar a sua energia e dificultar que você tenha uma visão mais ampla, que você fique mais tranquila e que tome decisões melhores. Então, vai dificultar a sua expansão da consciência. E hoje eu vim falar também sobre algumas coisas que eu até citei naquele vídeo, mas eu queria falar um pouco mais aqui, né? Sobre o que a gente come. É um fato de que todas as vezes que a gente está ali cansado, com fome, a gente pensa, poxa, eu tô meio desanimado, vou comer um pouco para me dar mais energia, para me deixar melhor, eu vou beber um suco, vou beber uma vitamina, talvez um suco verde, um suco detox, para aumentar aí a minha energia, para melhorar aí a minha animação. Então, a gente tem que prestar muita atenção nas coisas que a gente come. Quanto mais coisas naturais,
mais a gente vai estar favorecendo assim a nossa energia. Então, quanto mais frutas, legumes e verduras, e aí tem uma variedade enorme, né? Graças a Deus, ele nos trouxe uma variedade enorme dessas coisas para que a gente possa fazer escolhas do que combina mais com o nosso gosto, né? Então, tem vários tipos de legumes, vários tipos de verduras, vários tipos de frutas que a gente pode aí experimentar e gostar, ver aí o que a gente mais gosta. E o ideal seria mesmo que a gente fizesse a opção quanto mais natural, além de ser frutas, legumes e verduras, mas também que fosse orgânico, porque quanto mais natural, melhor é. Mas tem uma coisa que tem nos prejudicado muito e que a gente utiliza todos os dias e que talvez a gente não se dê conta. São os cosméticos. Então, os cosméticos, mesmo que você não seja uma pessoa muito vaidosa, não use um monte de maquiagem, mas você deve aí utilizar shampoo, creme hidratante. Então, essas coisas também têm muitas químicas. Então, a gente não tem o costume de ler os rótulos, mas nos rótulos tem ali uma amostragem das coisas que tem no produto. É claro que hoje em dia, com essa preocupação, né, da toxicidade, essa preocupação com produtos que realmente fazem mal para a nossa saúde, tem alguns cosméticos que não são tão verdadeiros ali nos ingredientes que ele utiliza. Então, o ideal seria que a gente mesmo pudesse fabricar os nossos cosméticos. Eu mesma não sou muito de utilizar cosméticos, mas eu utilizava uma quantidade razoável. Até que há um tempo atrás, a minha cabeleireira falou assim: ah, Pri, para não estragar o cabelo, para evitar a queda, seria imprescindível que você utilizasse produtos que realmente não tivessem os petrolados, não tivesse petróleo, não tivesse parafina. Olha quanta coisa que tem ali. E aí eu comecei a prestar atenção um pouco mais nos rótulos e eu percebi que não só os produtos de cabelo, mas os cremes hidratantes, né, que fica mais em contato com a nossa pele, sabonete íntimo, também tem muito dessas químicas. E eu realmente deixei de utilizar várias coisas. Então, já faz algum tempo que eu não uso mais creme hidratante, eu uso óleo de coco e eu mudei realmente todos os produtos do meu cabelo. Eu não faço nenhum produto para o meu cabelo, então às vezes eu utilizo alguma coisa natural, como babosa, por exemplo, mas eu não faço um creme hidratante ou um shampoo para o meu cabelo. Eu utilizo sim esses que eu percebi que realmente são mais naturais. E tem várias opções hoje em dia no mercado, inclusive tem um aplicativo que dá para ver a nota. Desses cosméticos aí que prometem ser vegano, ser realmente o mais natural possível. Então a gente pode pesquisar nesse aplicativo, eu vou deixar abaixo o nome desse aplicativo aí na descrição, para que você possa pesquisar e ver se isso é mesmo verdade. Das coisas que eu comecei a fazer eu mesma, eu fiz a minha própria base, então eu vou deixar aí a receita caso você queira fazer. Não é tão fácil de fazer pela cor, né? Tem que misturar alguns ingredientes, então a quantidade é de acordo com o tom da sua pele, né? Então, quanto mais claro for a sua pele, você vai utilizar menos produtos marrom ou vermelho, e quanto mais escura, você vai utilizar mais a quantidade disso. Mas para que você tenha uma ideia. E eu comecei a fazer há um mês mais ou menos a minha pasta de dente também. E aí, eu vou deixar a receita aí também para você. E percebi que, infelizmente, todos esses produtos eles têm essas químicas. Então, um desodorante, coisas que, por menos que você utilize esses cosméticos, você vai acabar utilizando, né? Como desodorante, às vezes talco para os pés. Então, só fazer mesmo uma pesquisa na internet, hoje em dia tem várias opções de utilizar produtos naturais para a fabricação própria dos produtos. E encontra os ingredientes de uma maneira muito fácil, ou em farmácia ou em lojas de produtos naturais. Eu acho que vale bem a pena fazer isso, né? Eu não estou querendo aqui dizer que você precisa fazer essas coisas. A partir de agora, você precisa fazer todos os seus cosméticos, todo o seu shampoo de cabelo e pasta de dente
Porém, a gente tem essa opção e talvez a gente não utilize isso achando que é difícil. Então, eu me surpreendi, percebi que é fácil sim e fica muito mais barato e com certeza muito mais natural. Então, se só modificar o shampoo e o condicionador no meu cabelo fez com que meu cabelo ficasse muito mais forte, muito maior, né? Tivesse um crescimento maior, com certeza essas coisas para peles também farão muito bem para mim. Então, eu fiz essa opção, né? Não critico quem faz a opção pelas coisas industrializadas, mas se a gente tem opção de pagar mais barato e ainda ter mais saúde com isso, então acho que vale a pena pesquisar. E vale a pena pesquisar também os malefícios que esses produtos que usam essas químicas pesadas fazem para a nossa saúde. Eu comecei a fazer a pasta de dente justamente porque eu estava pesquisando como que se forma o tártaro nos dentes. Claro que você deve estar pensando, o tártaro é formado com a sujeira, né? Se a pessoa come os alimentos e não escova bem os dentes, ela vai acumular ali. Sim, mas tem algumas pessoas que não acumulam e todo mundo precisa comer, né? E aí eu comecei a pesquisar e eu não consegui encontrar mesmo a causa de por que o tártaro se acumula nos dentes, dos dentes dos adultos. Mas eu achei algumas citações dos dentes de criança, de que o que fazia a formação do tártaro era o flúor. Aí eu pensei, mas se das crianças, né, elas começam a utilizar o flúor mais ou menos com 5 anos, né, que é a idade que vem a pasta de dente com flúor, imagina para os adultos que a gente usa o tempo todo. E claro que a gente não vai, mesmo que a gente fizer opção de pasta de dente sem isso, a gente ainda vai ter acesso a essa química aí em outros locais, como na água, por exemplo. Mas já vai diminuir. E aí eu resolvi fazer isso e realmente, além de ser mais barato, mais fácil, tem o mesmo sabor, exatamente o mesmo sabor da pasta de dente, né? Aquele sabor refrescante e ainda deixa os dentes mais claros, né? E diminuiu inclusive a sensibilidade, né? Que eu tinha muita sensibilidade nos dentes. Então, valeu a pena aí eu fazer essa modificação. Então, se você achou interessante esse vídeo, se você quiser fazer essa opção, vai estar os ingredientes que eu utilizei aí abaixo desse vídeo. E se esse vídeo te ajudou de alguma forma a pensar como, né, a gente pode, com pequenos gestos, com pequenas coisas que a gente faz no dia a dia, assim, melhorar a nossa energia, melhorar as nossas chances, né, de desenvolver da expansão da consciência. Então, compartilha aí esse vídeo com seus amigos, dê o seu joinha, deixe uma sugestão para o próximo vídeo. E tudo de bom para você e até o próximo vídeo.